Olá, tudo bem? Estamos iniciando o nosso programa Hashtag Projetos. E hoje nós vamos falar sobre astronomia, que é esse assunto interessante, porque da onde viemos, para onde vamos? Será que existe vida em outros planetas? Então tudo isso nós vamos falar hoje com um estudioso em astronomia, o professor Francisco. Tudo bem, Francisco? Tudo bom, Júnior. Obrigado pelo convite, para a gente poder falar desse assunto tão bacana, né? E tão misterioso que é a astronomia, né? Verdade. A astronomia é um campo, né? É um universo muito grande e que muitas vezes assim foge, né, daquilo do nosso dia a dia, mas é nada mais do que uma impressão, porque faz parte do nosso dia a dia, né? Todo esse universo e essas descobertas que vieram durante anos. A gente sabe que desde a antiguidade já se estudavam, né, se observavam as estrelas e já procuravam saber o porquê, né, de como que funcionavam, né, ao tempo que era, as pessoas achavam que a Terra era o centro, né, centro do universo. Do universo. Depois, com Copérnico, começou a perceber, né, a jogar as ideias que o Sol é o centro, né, pelo menos do nosso universo aqui. Isso, da nossa galáxia. Do nosso sistema solar. Do nosso sistema solar. E tudo isso, então, a gente hoje vai procurar saber, né, o que é Via Láctea, como que a gente procura, são as formas de observar, né, todo o universo. E eu queria perguntar para você inicialmente, como é que você se interessou nesse assunto? Como que você, né, qual a idade assim, que você se percebeu uma pessoa curiosa no assunto? Ah, então, Júnior, tudo isso começou há mais ou menos uns 30 anos atrás, um pouco mais até, que eu e uns amigos, bom, nós éramos, primeiramente, acho que a grande maioria do pessoal, de quem estuda astronomia, é fã de filmes de ficção científica, de livros de ficção científica. Tudo começa com isso, fã de Star Trek, depois de Star Wars, né, esses filmes que a gente, quando criança, assistia muito. Então sempre teve essas curiosidades, né? Lembra daqueles filmes Perdidos no Espaço, Jornada nas Estrelas? Então a gente era fã desses filmes. E aí, com o passar do tempo, a gente já adolescente, eu e um grupo de amigos, nós começamos a estudar um pouco mais, trocar informações. A gente gostava de astronomia, aí um emprestava um livro para o outro, tá? E aí começou esse estudo da astronomia, que é muito legal. Na época nós não tínhamos nem telescópios, não tinha nada, mas tinha muita vontade. E tudo começou com um detalhe interessante. Na época, um dos amigos nossos, o Flávio, ele tinha um endereço da NASA, olha que interessante. O endereço do JPL, o Laboratório de Propulsão a Jato, que fica lá em Pasadena, na Califórnia. É um centro onde tem essas pesquisas espaciais da NASA, e ele tinha esse endereço que um professor tinha passado para ele, e tinha um modelo de uma carta escrita em inglês, tá? E aí ele começou a mandar a cartas para lá, e a NASA mandava um pacote enorme assim com fotos e posters. Olha que legal, a NASA sempre, diferente de outras agências espaciais, a NASA sempre se preocupou em divulgar o material deles. Sim. E a gente recebia, e eu comecei também a me corresponder. Aí começou, era incrível, de repente você vinha cair um pacotão, aquele envelope enorme cheio de coisas da NASA. Muito interessante. E a gente começou a colecionar esse material, e aí isso despertou muito, sabe? Nossa, que interesse o material da NASA. Exatamente naquela época que uma sonda Voyager estava chegando nos planetas Urano e Netuno, tá? A gente recebendo esse material, bem dizer, a sonda passava lá, alguns meses depois a gente já estava recebendo o material. Não tinha internet, nada disso, então era algo assim, a gente tinha em primeira mão aquele material, então muito coisa diferente. E o que nos levou a pensar em 86, olha que, né, na época que houve um grande frisson com a passagem do cometa Halley. E todo mundo já sabia, que o pessoal já sabia, aquele pessoal gosta da astronomia, que mexe com astronomia, tá. E aí nós resolvemos fazer uma exposição. Aí fizemos uma exposição com essas fotos, enviadas pela NASA, tá. E foi um grande sucesso de público, né. Nós fizemos aqui em Jaú, nem existe mais, era o centro, o antigo centro cultural. E trouxemos um astrônomo, na época, ele atua ainda, Roberto Bosco, lá da USP.
Foi um sucesso. E aquilo despertou na gente o interesse de formar um grupo, um clube de astronomia. Aí nós fundamos o Clube de Astronomia de Jaú. Esse Clube de Astronomia de Jaú, ele foi o 10º clube do Brasil. Ah, e aí esse clube, então, nós mantivemos contato com várias pessoas, tá? Fazíamos um boletim todo feito com máquina de escrever, tá? Olha que interessante. E aí a gente mandava para as pessoas via correio esses boletins. E aí a gente começou a fazer visitas em escolas. Aí em 84 a gente já estava fazendo telescópios. Aí nós conseguimos fazer dois telescópios, que inclusive um deles hoje está em exposição no SEAGE. Depois a gente vai falar, mas está lá em exposição aqui em Jaú. Eu restaurei ele, um telescópio que nós mesmos fizemos, porque hoje você acha coisas na internet e tal, mas imagina uma época em que não tinha nada disso, né? E aí nós mesmos fizemos esses telescópios, vimos lá como que se faz um telescópio, mandar fazer o espelho dele, uma série de coisas. E conseguimos. E aí eu levei na escola que eu tinha estudado no primário, que é o Lopes Rodrigues, Escola Estadual Lopes Rodrigues. A primeira escola eu peguei e levei. Tivemos uma ideia, o pessoal convidou, vocês não querem levar um telescópio na escola? Aí nós levamos. Levamos o telescópio na escola e aí começamos a fazer uma palestra. Nós mandamos fazer uns slides. Na época se usava aqueles slides, né? Projetor de Isso por slides. volta de 90 É, e... antes disso, 80 e pouco. E Ah. aí começamos a fazer esse trabalho nas escolas. E Sei. aí que surgiu esse interesse de ensino. Eu achei muito legal poder explicar o conhecimento que a gente tinha, a gente ia adquirindo, passar para as pessoas. E aí, sabe, aflorou essa ideia de poder ensinar astronomia para as pessoas, né? E aí surgiu essa ideia de a gente sempre estar trabalhando. Ao longo de todos esses anos, nós fizemos seis exposições, cada uma com mais público. Fizemos maquetes, cada vez aperfeiçoando mais isso. Visitamos várias escolas em Jaú, né? E então é isso, aí que surgiu esse trabalho de poder, né, ensinar astronomia. Hoje é isso que eu faço, né? Eu trabalho ensinando astronomia para o público e para as escolas, né? Que bom, Francisco. Eu acho que veio então do gosto mesmo, realmente numa época que vocês provavelmente tiveram que pesquisar em bibliotecas, em Sim. livros mesmo, né? A coisa era muito mais difícil De conseguir do que de hoje, né? Nossa, muito conseguir, mais. era realmente era um idealismo, né? Aquele de descoberta num mundo diferente, né? Que tá aí, É. né? Nós fazemos parte dele, mas que pouco, na verdade, ainda é muito pouco conhecido. Ainda é Já pouco, né? tivemos muitas descobertas, mas ainda eu acho que tem muita Muita gente que não coisa sabe ainda, né? para. Não, pelo menos não foram divulgados. Eu lembro que na época nós fomos influenciados muito pelo seriado Cosmos, do Carl Sagan, famosíssimo no mundo inteiro. Hoje você acha esses seriados no próprio YouTube, você acha os vídeos. Sim. Mas na época aquilo influenciou demais a gente. Não só eu. Se você encontrar os grandes cientistas da atualidade hoje, eles todos foram influenciados pelo Carl Iniciaram, Sagan. E é isso aí. Eu acho a astronomia uma ciência fascinante. O que você sabe, na verdade, é quase nada. É esse que é a verdade. O que os cientistas sabem é quase nada. O Carl Sagan mesmo dizia num dos episódios dele que o universo é como se fosse um oceano gigantesco. E nós estamos começando a conhecer esse oceano, mas digamos assim, que nós estamos na praia, estamos começando a molhar os pés. Nessa água. Então tem todo esse universo, esse oceano de conhecimento ainda para se aprender, né? Então nós estamos só no começo. E é isso que cativa, né? Os mistérios do universo, né? Verdade, né? É interessante que a gente sabe que houve aquela época, né, que é do renascimento científico em torno de 1500 e pouco, quando teve Giovanni Bruno, né, que começou a dizer que o universo seria infinito, né? Sim, Ele até foi condenado por foi isso, né? condenado por isso na fogueira, ou foi. Então, quer dizer, não, se for ver a história do mundo, né, o tempo, né, que tem todo o universo, quer dizer, é mínimo ainda, né? Pouco tempo se começou essa descoberta, os equipamentos foram evoluindo. E aí que eu queria perguntar para você. No começo a gente sabe que existia aqueles
equipamentos, instrumentos para observação, que era até mecânico, né? Astrolábio, tinha, é. A gente como engenheiro até acha interessante os ângulos, por ângulo, distância e tal. Isso aí mesmo, que foram usados para esses instrumentos para se navegar. Olha que interessante, o homem só, isso por volta do século XV, se aventurou nas grandes navegações influenciado pela astronomia. Porque como que você ia navegar à noite? Começaram a estudar os astros, inclusive em Portugal era um dos locais do mundo com maior conhecimento. Sim, nessa área. É verdade. Para você se posicionar à noite através das estrelas, né? Então, olha que influenciou essas grandes navegações, que o mundo se abriu, né? Começou a descobrir novos continentes, tudo. Graças a influenciado muito em parte pela astronomia, com certeza. É verdade, né? Então o homem começou a observar e ver que ali podia mostrar muita coisa, né? É interessante isso. Saber que as pessoas, através também desse estudo, né, da astronomia, acabou vindo também novidades tecnologicamente. Sim, falando, né? Olha que interessante, por exemplo, a história do telescópio. O telescópio era um instrumento, assim como o microscópio, olha que interessante, os dois surgiram mais ou menos na mesma época. Eram instrumentos de curiosidade, tudo em função do avanço da ótica, né? De lentes, principalmente onde é a Holanda hoje, se desenvolvia muito isso, a questão de lentes, tá? Aí começaram-se já para usar óculos, tá? Olha, começou essa tecnologia. Aí, por curiosidade, era um tipo de brinquedo, olha que interessante. Tanto o microscópio quanto o telescópio. No microscópio se usava uma lente para, de repente, olhar uma gota d'água e começou a ver que tinha um mundo ali, seres vivendo dentro da água, que a gente não via, que fala, nossa, então, era uma curiosidade. E os telescópios também. O primeiro a usar o telescópio já foi inventado pelos holandeses, mas o primeiro a ter uma utilização do telescópio para fins astronômicos era uma luneta, para você olhar longe, né? Sim. Olhar uma montanha, olhar se tem, no caso de guerra, para ver se tá vindo, o inimigo está vindo, ou nas navegações, olhar ao longe, tá? É. Mas o primeiro, o cientista mesmo, de fato, que a ciência moderna começa, foi com Galileu. Há 400 anos atrás, Galileu pegou uma luneta. Em vez de olhar ao longe uma montanha, apontou para cima e viu a Lua. Aí ele viu a Lua cheia de crateras, de montanhas. Aí ele apontou para Júpiter e viu que era um mundo onde tinha luas em volta dele orbitando. E ele tudo desenhava num caderninho, ia desenhando disso, depois escreveu um livro. Fantástico! Aí a astronomia a era moderna, né, do conhecimento, graças. É uma ciência muito interessante a astronomia, apesar de ter astronomia antiga, a gente pode falar antes do telescópio, mas ela dá um salto, gigantesco com a invenção do telescópio. É verdade. E hoje ela é muito dependente, é uma das ciências que mais depende da tecnologia para ela evoluir, né? É. Uma coisa que é interessante, todas essas descobertas, né? É. Então, que bom. E a gente sabendo disso daí, a gente sabe também que... Com essas descobertas, você falou alguma coisa, né, sobre o desenvolvimento, aí, além, por exemplo, de lentes, né, para óculos, também trouxe várias outras coisas, tipo materiais. Né? Hoje, por exemplo, a NASA, através de foguetes... Olha que interessante, por exemplo, você tocou no assunto da NASA. Muitas pessoas argumentam que se gastou bilhões de dólares para mandar o homem para a Lua. Ah, nossa, gastaram uma fortuna para conseguir mandar um homem para a Lua, mas foi um período de menos de 10 anos, que era com o discurso do presidente Kennedy, em 61, que ele disse que em menos de 10 anos o homem tinha que ir para a Lua e voltar. O homem não, os Estados Unidos tinham que ir para a Lua e voltar, tá? E não uma vez só, tinha que ir fazer visitas para a Lua. E lá, todo esse conhecimento, eles tiveram que, imagine, em pouco tempo, em menos de uma década, partir do zero, e para levar o homem até a Lua, tiveram que inventar quase tudo para proteger a vida dos astronautas. Por exemplo, os computadores eram do tamanho dessa sala aqui. Então, um computador era um negócio gigantesco que era usado basicamente, era uma calculadora, fazer cálculos de trajetória de bombas ou trajetória... basicamente era isso, fazer cálculos, né? Era uma calculadora. Sim. Né? E eles tiveram que fazer com que esse computador coubesse dentro de uma espaçonave. Então, eles tiveram que diminuir os transistores
Né? Já tinha invenção do transistor, mas tiveram que diminuir. Uma evolução da tecnologia para isso. Né? Isso foi em 69. É, que ele chegou em 69 na Lua, mas toda aquela década de 60... Sim, foi desenvolvida... Drasticamente, foi com uma rapidez que não... Se não tivesse esse impulso, esse dinheiro investido e esse projeto mesmo de ir para a Lua, nós estaríamos mais atrasados hoje tecnologicamente, com certeza. Porque houve um grande impulso nisso aí, que depois as indústrias todas, porque a NASA ela é uma agência, ela não é ela detentora de tudo, ela apenas gerencia, é uma agência reguladora, vamos dizer assim. Ela contrata as empresas, laboratórios, técnicos, engenheiros, uma série de coisas que foram desenvolvendo. O que você imaginar, por exemplo, a gente está falando de lentes, né? Hoje em dia a gente usa os óculos com lente ultravioleta para proteger a radiação ultravioleta do Sol. Se desenvolveu esse tipo de lente para usar nos capacetes dos astronautas. Vários equipamentos, por exemplo, o eletrocardiograma, eles tinham que monitorar os batimentos cardíacos dos astronautas. Hoje, olha, todos os hospitais precisa desses equipamentos. Várias coisas, né? Por exemplo, o traje do astronauta tem que ser resistente, porque muita gente não sabe, mas Apolo 1, os três primeiros astronautas, estão fazendo teste no foguete Saturno 5 que ia para a Lua, e aí pegou fogo dentro da cápsula, eles morreram queimados. Poxa. Foi uma tragédia para a NASA. Sim. Isso logo no começo do programa. Tipo assim, tá todo mundo empolgado, de repente os primeiros testes, e aí morrem os três astronautas, né, da Apolo 1. E aí tudo isso aí gerou um mecanismo de proteção deles, que tiveram que refazer os trajes, tá? E aí fizeram um material que hoje em dia se usa muito, por exemplo, o Kevlar, usa aquele material para aquela roupa antichama, e também se usa em colete à prova de bala, mas aquele material antichama que os bombeiros usam. Olha que interessante, desenvolvido pela tecnologia espacial. E muitas outras coisas, né? Até a bota do astronauta tinha um sistema de amortecedor que hoje os tênis, se você usa esses tênis para correr, tá? Tem um sistema de amortecimento. Sim. Foi desenvolvido. É. Que bacana, muita coisa realmente. Muita coisa. Infelizmente nós estamos aqui terminando já o primeiro bloco, mas vamos falar mais sobre isso. A gente sabe também, por exemplo, os carros, né? Tudo se inicia também com a Fórmula 1, que vieram muita coisa da NASA, muita coisa de desenvolvimento de material. Que foi desenvolvido para a fibra de carbono, por exemplo. Fibra de carbono, então vamos falar daqui a pouco, nós vamos falar ainda mais sobre esse assunto. Até mais!